Hi people, aqui é a Ana e hoje eu estou aqui para ensinar você como fazer o desafio do slime flip e me desafiando a fazer o slime flip. Mas primeiro você tem que se inscrever aqui no canal e deixar o seu like nesse vídeo, me seguir lá no Instagram, @AnaLuisaVale, que vai estar aparecendo aqui, aí na tela mesmo. Então, como faz para se inscrever no canal? Você vai vir em inscreva-se, inscrever-se e ativar o sininho da notificação para você receber todos os vídeos e publicações quando eu soltar e você não ficar sem ver. Bom, aqui no vídeo da Kimeleca, ó. Como faz para dar o like, Ana? Aqui, ó. Você vai deixar o seu like. Tem que ficar azulzinho, porque daí você deixou o like, beleza? Voltamos à programação, eu espero que dê alguma coisa certa. Então vamos lá. Vocês vão amassar isso aqui meleca um pouquinho. Vocês vão esticar, virar e jogar. E jogar de novo. Bom, tem gente que joga uma vez só pro lado e consegue pegar e dar a volta e vai fazendo, né? Só que agora que eu aprendi essa paradinha de jogar e se sobrar alguma coisa, você joga de novo. Então vamos de novo, ó. Deixei mais longe. Entenderam? Agora eu vou colocar em câmera lenta só para vocês verem como faz essa parte. Então vocês já aprenderam como faz slime flip. Agora vamos lá. Tem outro passo que é a mesma coisinha. A diferença é que você vai fazer assim, ó. Opa. Vai amassar um pouco. Vai virar. Em vez de você jogar assim, ó, pro lado, você vai fazer assim, ó. Entendeu? Com a Kimeleca. Eu acho esse um pouco mais fácil, um pouco mais difícil. Porque ele tem hora que você não consegue, porque a massinha vai pra cá, vai pra lá. É a mesma coisa que fazer isso aqui, ó. Entendeu? Não consigo controlar a massinha. Mas, então vamos lá pro desafio. O primeiro desafio vai ser... Então vamos lá, 5 vezes, hein, galera? Ah, eu não falei pra vocês. Temos que fazer os 5 vezes do primeiro slime flip e 10 do segundo. E aí acaba o vídeo. Vamos lá, então. Não vamos colocar isso como erro de gravação. Não vamos. Acontece, tá. Acontece. Tá, você... É o Agora quarto. mostrou 3? É, agora é o quarto. Então
Que o terceiro Vamos acho que fazer o você... terceiro de novo. Tá. Só pra conquistar. É, porque a gente não tem certeza. 2. 3. É verdade. Não, conta sempre pra Ah, tá. Para o quarto. Aí, isso. E o último. 5. Então agora vamos para o Sabe o que aconteceu? Fala. Vamos para o segundo desafio agora. Então vamos para o segundo desafio. Não reparem nos meus tênis, nem a baguncinha clássica. Mas vamos lá, no segundo desafio. Quer fazer 10 vezes. Eu diminui mais, eu lembrei que eu tinha falado. Mas vamos lá então. Ela ia falar 8. 1, 2, 3. 3? 3. Ai meu Deus, eu acho que eu não vou conseguir. Vamos diminuir então. Vamos para 6, para ser... Feliz. É. 1, 2, 3. A culpa do armário. Culpa do ar? Vai, de novo. Não me atrapalhe, senão você vai ver. Você tá falando com ele? Vamos lá. 1, 2. Opa, não gravou por quê? Vai. Vamos de novo então. 1, 2, 3. 4. Foi 4. Foi 4, hein? Vamos de novo. 6 ainda vai ser um desafio pra mim, mas vamos É. conseguir. Se Deus quiser. 1, 2, 3, 4, 5. Não, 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 não. Ai, gente. Faltava uma. Vai bem, tenta ir rápido. Ele vai ver se você consegue chegar no 6. 1, 2. Vai. Uou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Uhul, conseguiu. Conseguimos! Tuts, tuts, tuts. Conseguimos! Então já se inscreve aí no canal, deixe seu like. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui no canal, deixem o seu like para me ajudar. Bora bater 90 inscritos, que se Deus quiser a gente vai conseguir. Um beijo e tchau!